Notícias Esporte, com Chico Maia. Oferecimento Iveco, está na hora de criar novos caminhos, está na hora de um S-Way. É, talvez andar de bike seja melhor do que torcer pelo Galo, viu? Porque não tá fácil não, Chico. Terceiro ano seguido, terceira eliminação pelo Palmeiras na Libertadores. E aí, bom dia. Bom dia, meu caro Lucas. Vou falar aqui igual o Gustavo Ziller falou aí. Bom dia, Lucas, Luciana e Murilão. E que dia hoje, viu? Puxa vida. Mas também, vou te falar, eu não sou de reclamar de arbitragem não, sabe? Mas esse VAR, quando é contra o Atlético, funciona muito bem. Ontem, por exemplo, pênalti claro. A bola pegou na mão do Daniel Menino dentro da área, pênalti claro. A arbitragem mandou seguir, e é interessante que os comentaristas das redes nacionais aí, uns até disseram, não, foi pênalti. Depois todos mudaram de opinião, não, realmente não foi e tudo mais. Mas não quer dizer que isso é que... foi o principal para eliminar o Atlético da Libertadores da América, não. Palmeiras mereceu, jogou muito em Belo Horizonte, o Galo não jogou nada. Ontem o Palmeiras jogou muito de novo, o Galo também foi bem ontem, porém o Palmeiras foi competente para não tomar o gol, em que pese a ajuda da arbitragem, e o técnico Abel Ferreira, que é um chato, vive reclamando de arbitragem, ontem foi atendido, não é? A choradeira dele funcionou, e ontem o árbitro não deu esse pênalti que existiu a favor do Atlético. Galo eliminado, o Galo não merecia realmente passar às quartas de final, e o Palmeiras vai enfrentar agora o Deportivo Pereira, time colombiano, que eliminou ontem o Independente del Valle do Equador, meus caros. Olha, Chico, vou discordar de você em gênero, número e grau. Eu achei que não foi pênalti nunca, viu, aquele pênalti. Assim, aquele tipo de pênalti que dá contra a gente, é irritante quando dá esse tipo de pênalti, viu? Eu acho que não foi pênalti, porque no Brasil tudo virou pênalti, o problema é esse. A gente ficou mal acostumado a que tudo virou pênalti, mas um árbitro muito bom, aquele árbitro, eu achei que não foi pênalti, não. Primeiro que ela veio cabecear do próprio jogador do Palmeiras, né, tirando a bola da área... E ela bate acidentalmente ali no braço do Gabriel Menino. Ah, ia na direção do Hulk, ia, mas assim, ele não botou a bola ali, a mão para cortar, impedir que ela fosse na direção do Hulk. Eu discordo, enfim, é polêmico, mas eu acho que não foi pênalti, não. E, como você disse, eu acho que mesmo se tivesse sido pênalti, vamos dizer, o Atlético foi totalmente controlado e dominado pelo Palmeiras nos dois jogos. A impressão ontem era o Atlético se esforçando muito. Se fizesse um gol, a impressão que o Palmeiras ia lá e ia empatar aquele jogo. O Palmeiras estava controlando a medida do jogo ali, né? O Atlético teve esse lance questionável do pênalti, eu acho que não foi. E teve o lance do Paulinho também, que está sendo crucificado. O Paulinho é ruim de fazer gol mesmo. Mas, assim, né? O Palmeiras também perdeu muitas chances, né? Se formos ver. Então, assim, acho que, infelizmente, dessa vez deu a lógica no futebol. Às vezes não dá. Mas dessa vez deu a lógica e o Galo ficou no meio do caminho aí. Num ano muito ruim, de muitos erros da administração do clube, né? Dica de passagem, resultou aí com essa eliminação nas oitavas. Ô Murilo, olha, essa história desse tipo de pênalti, eu acho um absurdo também essa determinação da FIFA de que qualquer bola na mão, independentemente de ter sido vontade ou não de quem pôs a mão na bola ou que a bola pegou na mão no braço, a FIFA falou que tem que apitar pênalti. Então, assim, eu também acho um absurdo. Porém, apitam. Contra o Atlético apitam, e apitam todo jogo, apitam, e ontem não apitaram, entendeu? Então, teoricamente, concordo contigo, você está certo, só que é determinação da FIFA, pegou na mão, pegou no braço, eles dão um pênalti, mas fazer o quê? No contexto, né, no conjunto da obra, realmente o Atlético não merecia, fez tudo errado, uma temporada pífia, terminou o que o Atlético poderia conquistar de importante este ano, que seria a Libertadores. O brasileiro, ele não tem chance de ser campeão mesmo, a gente sabe disso, vai brigar aí por uma vaga na Sul-Americana ou Libertadores, ou brigar para não cair, não é? Porque domingo recomeça o brasileiro pro Atlético, pega o Bahia no Mineirão, tem de vencer de qualquer jeito. Bahia está na 16ª posição, brigando para não cair também. Então agora começa o campeonato para valer, que o Atlético está disputando, que é o não rebaixamento e a tentativa de classificação para uma competição internacional do ano que vem. Nisso aí a gente concorda plenamente, sabe? Ô Chico, e falando em competição, que estava comentando aqui com o Murilo fora do ar, que dureza, fui, não sei por que cargas d'água, fui ouvir a entrevista coletiva ontem pós-jogo,
e uma passação de pano pro Filipão, e teve uma hora que um colega, já na reta final da coletiva, ainda perguntando ao Filipão sobre, você vê possibilidade aí de chegar ao título? Aí eu falei, não, é para acabar, né, gente? Assim, ver que esse elenco cogitar a possibilidade de esse elenco atual, na posição atual, com quem tá lá na frente, do jeito que tá, levantar essa bola de Atlético, poder disputar título, é para acabar mesmo, viu? É muita passação de pano para um trabalho ridículo do Filipão. É desanimador. Desanimador, né, tá louco. E o que é triste também é o seguinte, estão crucificando o Paulinho, covardia, gente, covardia. Todo mundo se lembra que até nos primeiros jogos do ano, no início da temporada, Campeonato Mineiro, mesmo no início do Brasileiro, o Paulinho formava uma dupla ótima com o Hulk, jogando mais ao lado, mais perto do Hulk, caindo ali pelo lado esquerdo, com o Eduardo Cudê. Filipão veio e mudou tudo, mexeu no doce errado. E o Paulinho hoje, ele tem muito menos oportunidades, ele está jogando mais distante do Hulk. Nos dois últimos jogos não, o Filipão voltou para o esquema antigo do Cudê. E aí ontem errou uma oportunidade, a melhor oportunidade do jogo que ele teve, errou, não fez, né? E estão dizendo, crucificando. Inclusive o Arana deu uma entrevista depois do jogo, jogando uma indireta para ele. Olha, um absurdo. Os jogadores do Atlético deveriam seguir o exemplo do Thiago Heleno, zagueiro do Atlético do Paraná, que errou o pênalti, o Atlético do Paraná foi eliminado. Ele disse, olha, errei realmente, infelizmente, mas aqui a gente divide a responsabilidade. Quando acerta, acerta todo mundo. Quando erra, erra todo mundo. Então, grupo do Atlético, comissão técnica, tem de dividir a responsabilidade. Não foi culpa do Paulinho a eliminação do Galo. O trabalho está muito mal feito. E mudar, né, gente? Porque se continuar desse jeito, é mais uma desilusão. E na sequência, ano que vem, quer dizer, tem que mudar, né? Falando em errar, hoje a gente tem Red Bull Bragantino e América na Neoquímica Arena, que vai ser o jogo em São Paulo por causa de capacidade do estádio. Seu placar, o que você aposta rapidamente? Rapaz, hoje é o seguinte, 1-1. 1-1, placar Milton Neves. E aí, Murilo? Vou com o Chico, hoje eu já discordei em relação ao pênalti no placar, eu vou com ele. 1-1. 1-1, tá certo. Amanhã a gente confere então. Amanhã o Chico tá aqui de volta com o Minas Esporte pra gente falar do jogo da América e da rodada do fim de semana do Brasileirão. Chico, então um abraço. Até.